DJ que come todas. Aqui, boa noite a todos. Realmente um número bom, e esse vai ser um campeonato especial. A gente tem o retorno de uma certa pessoa que provavelmente a gente sabe o que vai acontecer. O Classor não vai mais conseguir tirar dinheiro tão fácil da gente. Então, a gente vai começar, logo logo a gente vai selecionar só um instante. Opa, perdão, sumi aí.
Então a gente vai ter o Goku Dere contra o MC Little Tier. Acho que a gente nunca viu ele em algum campeonato. Ah, então ele vai estar em presencial? Não, no servidor do Heat Confirmed, quer dizer? Ah, tá. Bem, se ele joga vários jogos, ele vai ter provavelmente alguns fundamentos bons. Vamos ver como ele consegue aplicar isso dentro do Nistia. O Goku Dere tá sempre aí também, jogador de caos. Todos os lugares, alguma coisa ele vai estar jogando. Matheus DD3, se eu não me engano, é jogador de Elshinon. Eu vou concordar com você. Pode não estar tão frio aqui, mas Curitiba também não faz 40 graus no verão. Fica difícil de acostumar a todos os climas. E eu só tenho a dizer que o Vale do Itajaí não devia existir. As coisas não acontecem do jeito que deviam aqui. Eu realmente nunca vi o Rezus jogar, mas se for a ponta. Apostar pela imagem, ele joga Elchun também. Bastante gente começou a jogar de Elchun, que entrou recentemente e joga de Elchun, parece. Não dá pra preocupar muito, é um personagem bem estiloso. É, segundo o usuário. Sobre essa matchup, eu não sei muito o que dizer. Se o Rezus tiver um timing bom, ele vai conseguir usar a arma para acertar tanto o Azi quanto o Caos. Mas isso vai depender do quão bem o Will se espaçar nisso. Não sei também o quanto o Ricochete vai interferir nessa matchup. Pois é, ele tava falando no Discord até pouco tempo atrás. Também lembrando todo mundo que terminar suas partidas, vocês podem colocar os resultados vocês mesmos. Vai ajudar bastante. E vamos pra partida. Rezus contra Goku Dere. Será que algum deles vai passar de cor aqui em stream? Goku Dere começando com Force Function, um início bem clássico dele. Rezus não puniu e já chegou no canto. Pra mim tá normal.
Eu acho que quadrado dá pra tirar bem o botão que ficaria o light. Tira automaticamente os inputs. Bem, agora que foi o primeiro round, Gokudera levou. Começou de novo com os Force Function, pra quem mudasse não dá certo. Fazendo aquela pressão bem forte do 2-2-A. Já colocou o Rezo no canto, dropou como algumas vezes, mas conseguiu o hit de novo. Mais um drop. O Rezo acabou tentando apertar o botão, não percebeu o 2-2-B. E direto pro Super. Vai matar? Não matou, mas o Assault C resolveu o problema. Beleza. 1-0 pro Gokudera. Vamos ver se o Rezos vai conseguir se adaptar um pouquinho. Se ele conseguir lidar um pouco melhor com o Force Function que o Gokudera fez as duas vezes pra começar um round. Opa, ele vai trocar de personagem, vai pra Wagner. Vamos ver se ele sabe fazer. A gente reclama bastante de Wagner, mas se você não sabe como usar ela, não adianta nada. Muito bom do Rezo. Rezo usou ele muito bem o Shield Bash para pegar tanto o Azi quanto o Gokudera, só que o Gokudera já reverteu a situação. Muito bom o CC do Gokudera e vai levar o primeiro round. Ah, não seria Lady Murphy se desse tudo certo, né? Muito bom grab do Rezos pra sair do corner. Ai meu Deus, estou trazendo as informações do futuro. Eu acho que não, porque pra mim correu em tempo normal. Acho que o lag que acabou causando o delay. Eu vou então aproveitar a situação pra fazer minha partida com o Cobalt. Belezinha. Beleza. Já vou me perguntar, o gato da minha irmã tá aqui em casa, se vocês ouvirem miados no fundo, pelo menos ele não tá arrancando cabos. Então, pausa técnica, eu já volto. O Giggles ofereceu pra narrar também. Ah, ele tem a role, sim. Pode entrar, cara. Castrinho.
É, então. Eu tô te ouvindo, mas na stream não tá acontecendo porra nenhuma. Você não tá falando nada. Alô? Ah. Nossa, eu estava mutado esse tempo todo. Pera. Enfim. É. Próxima partida a gente vai ter o Marutino e o Matheus. Vamos torcer pra minha stream não estar travando. Ah, é uma boa, Wills, também aumentar o volume do meu microfone, porque ele é muito baixo. Tá. Aí bota no máximo, se possível. Entra aí na sala. Tô entrando. Deixa eu mandar um ave. Ué, será que o Marutino não tá aqui? Ele tá aqui. Cadê o Matheus D3? Não sei quem é essa pessoa. Jogador de alt no meio do servidor. Consegue chamar ele aí? Localizá-lo? Não, só mandar um alt. Procurando. Aí ele entrou. Entrou? O DJ que come todas. Marotino, tem que tu. Ia comentar que eu não sei com que ele joga. Então, o Marotino, ele é o herói dos campeonatos do Guilty Gear. Jogador ah, de... ele é jogador de GG. É, jogador de Potemkin no Guilty Gear. Nossa senhora. Ele gosta de boneco sofrido. A gente vai ver já outra Elton. Tá, acho que agora meu jogo tá normal. Então, tudo bem. Fã desse assalto. Ah, não consigo terminar o jogo. É, a famosa maldição do narrador. Tá, mas boa pressão. Já conseguiu pegar o assalto. Não. Tá whiffando bastante coisa. É. Pegou um Havoc. Conseguiu terminar o combo. Boa. Deu um hopzinho pra low. BBB, CCC, tá ótimo. É. E essa é a hora que o Enkidu brilha, né? Tá na pressão no corner. Bom overhead. Ah, mas errou o combo pra finalizar. Bom conforme. Vai conseguir combate disso. Ou não. Jogou pra longe com o Force Function. É. Cara, o jogo tá travando de novo. Isso pode ser um problema. É, a gente tá dando informação do futuro. É. Porque eu não sei como e é do meu jogo. Estou bem agora. E é do meu jogo. Vou jogar no canto. Bom Veloff. Pegou Havoc, vai dar um bom dano com isso. Nossa, foi pro W. Bom overhead de novo. Mas não combou. Você pode continuar o combo depois daquele overhead. Não, não tô no laptop, tô no desktop mesmo. É. Esse meu jogo tá travando só de vez em quando. O Marutino podia ter cancelado aquele 3C ali com um parry ou um force function, mas levou o 2PB da Elst. Nossa, o Matheus agora fez a... Que combo foi esse? Nossa, agora que eu tô vendo aqui. E ele tava com o Veloff ainda, era só ter dado o IW, o IWX. Ah não, nossa, eu tô muito atrasado. É... Bom, se alguém puder streamar, porque o meu jogo não tá colaborando. De jeito nenhum. É... Eu não sei quem conseguiria. Nossa, bom team shift agora do Matheus. Ah, ainda tá tudo em câmera lenta na stream? É, agora não, mas já deu um pouco de delay. Enfim. Ah, tá. É, isso pode ser um problema. Então, o lag que tá aparecendo aí pra vocês é, na verdade, o meu jogo que tá
com o FPS caindo por algum motivo. Tipo, nunca aconteceu isso. O famoso nunca aconteceu. Zed, por que você teve que ir embora? É, o Zed traiu a gente pra ir lá no... jogar offline. E pior é que o meu... meu computador não é ruim, eu acho coisa do port mesmo. Tá. Uma, né? Aí eu tive todo o trabalho de colocar o bomba patch aí também, fazer tudo bonitinho, só pra dar ruim na hora. Tá, vamos ver se vai dar boa ainda. Bom, pelo menos o campinho ainda tá rodando. E o importante é as pessoas jogarem. É, na pior das hipóteses, assim, você pode baixar o Unicapado. Sabe o que é isso? Sei, eu já usei uma vez, mas... não sei se vai adiantar. Na minha internet também não é muito boa pro upload, então acho que eu não conseguiria streamar. Eu vou tentar. Vou fazer um teste. Vou esperar acabar essa partida então pra decidir. Matheus tá dropando muito combo agora, de bobeira. Bom Havoc, isso vai matar. Só gastar par. Porque agora não sei se eu tô falando do futuro ou se o Krapas agora também tá comentando do passado. Ah, nossa, eu silenciei o Krapa. E aí, Krapa? Ah, é por isso? Boa de defesa overhead, pega o counter hit. Ah, você não tava vindo. Cara, tem um truque que funcionou no Nist, que você aumenta a prioridade dele pelo negócio de tarefas. Deixa eu ver. Se você colocar acima do normal, ele vai costuma funcionar. É só ir no gerenciador de tarefas que vai ter a aba de detalhes, encontra o processo do ônibus, botão direito e seleciona uma prioridade mais alta. Se o Matheus não dropar, ele consegue acabar esse round. Muito bom. Muito bem, 1-1. Já tava 1-1, não tava? Não, em round. Ah, tá. Estamos então no último round. Nossa, estão muito no futuro. É, eu acho que eu tô mais no futuro, o Krapa tá um pouquinho no futuro e você ainda tá no passado, Will. Isso é maravilhoso. Ah, errou o confirm depois do 236C. Mandou um IW, pegou porque apertou. Pegou o Matheus apertando o botão. Spoilers, cara. Muito bom assalto de AC. Muito bom. Ótimo troll pra terminar. É, Nox, é o King Crimson funcionando. Em homenagem ao episódio de hoje. Tá, então como é que vai ser? O Will vai tentar o negócio da prioridade? Eu já... bom, eu coloquei aqui, mas não sei se precisa reiniciar. A princípio teria efeito imediato. Não, ainda tá bem lento aqui. É, aqui ainda tá carregando, esperando o jogo que vocês terminarem. Meu Deus, ainda tá carregando. Acabou agora. Ok, acabou agora. Tá, a gente vai ter que fazer outra pausa. Por favor, se alguém quiser se disponibilizar a streamar, se conseguir. E esclarecendo de novo que
eu fiz um teste, uma stream de teste antes, não tava acontecendo isso. Até foi com o próprio Marotino, inclusive. E não sei, tava tudo normal. É. Rapidão, vou fazer outra pausa. Daí. Daí a gente vê o que acontece. Ok. Beleza. Caso não funcione. Ah, o som de vocês tá rolando ainda. Ah. Mas pode falar. Mas é. Caso não funcione com o negócio do computador do Will, vai botando já as coisas do. É, eu tô arrumando o OBS, eu vou tentar umas coisas aqui. Eu vou baixar o OBS também, porque caso dê muita merda. Eu vou ter que. Eu vou tentar o início capado aqui, vamos ver se vai dar boa. Pior que nem é o meu gato, é o gato do Crapa, galera. É, estão falando pra você botar o seu gato aqui no microfone pra entreter o Thiago. Mas eu também tenho um gato, se vocês quiserem eu boto ele pra conversar aí. É, peguem os dois. Colocar os gatos pra conversar. Uhum. É. Cadê tu, Rua? A stream quer te entreter. É, abri de novo. Será que não pode ser que... É, tenta vocês criarem um lobby. Ok, eu vou criar um camp aqui. Não sei se vai fazer diferença, mas por via das dúvidas. É, o Bigo tá perguntando se já pode começar o round 2 ou espera terminar o round 1. A princípio, a gente vai tentar ver se resolve a parte técnica, senão a gente roda o campeonato. Eu acho que... Deixa então fazer assim, a partida do Kalintz e do Musk, deixa pra rodar eles rodando aí. É off-stream mesmo. Deixa eu botar. Partida eu do Nox. Criei uma sala camp, 5 pessoas, mesmo esquema. Tá. Vamos ver se isso ajuda. Mas eu teria que testar. Testa vocês dois então. Na partida. Tá, beleza. Beleza. Pode ir jogando, Musk. Isso não vai atrasar muito. E aí, tá lento ainda ou tá normal? Eu acho que tá. É porque ele dá um slowdown só de vez em quando. É, aqui também tá meio... não muito liso. Tá meio esquisito.
galera do chat, o que vocês preferem? Pedir a opinião do público aí. Ou sugestões, não sei. Não sei se eu atualizei o driver da placa de vídeo. Mas isso tava... Não sei, tava normal quando eu testei. A última vez. Eu tô usando o unicapado. A parte de vocês é, acabou? Acabou. Acabou agora? Agora mesmo, tá na tela de... Ah, então acho que é normal. Vamos tentar mais uma vez, então. Fazer uma partida por enquanto do round 2, porque o Kalindis e o Musk ainda devem estar jogando. Então entra o Nox e essa pessoa que eu não sei quem é, porque fica mudando o nome. É o Hitbill. É o Hitbill, por favor, entre na. Ah, Hitbill. Entre então, Hitbill. Ah, não começamos ainda, mas. Kalindis não apareceu. Bom, a gente vai fazer essa partida de teste e o round 2 segura ainda. Não joga em round 2. É só uma partida de teste essa. Então entrem Hitbill e o Nox. O keyword da sala é Camp. A new sacrifice comes to you. O DJ que come. Ok, vamos rezar pra ficar tudo direito. Zé te fingindo que não tá sabendo de nada aí. Zeite, na verdade, foi hackeado. Sim. Eu vim aqui só pra estragar a stream dele. Então a gente vai ter o Hitbill. Ele não tá jogando há tanto tempo assim, só que o áudio dele tá. Ele tá sendo muito eficiente com o áudio dele ultimamente. Ok, ainda, vendo a stream ainda com o Niscapado e com o background todo verde, já tá um pouco de câmera lenta. É. Agora tá melhor. Tá, continua narrando aí só pra ver também como que tá indo. Tá. Beleza. Nox fazendo os oaks da Ori dele. Muito boa defesa agora do Hitbill, defendeu o overhead e o oak. Mas acabou caindo pro 2-2B da Ori, vai tomar um combo completo. Muito bom reverso. Vai pegar o canto, vamos ver como ele vai usar isso. Pegou ele pulando. Felizmente acabou o dropando. A gente viu, tá esperando, vendo que o Nox vai fazer. Pegou um command grab, Nox não tava esperto. Você pode tecar aqui, mas o Nox só... Nossa senhora! Nossa! Como os braços do Audi não tinham hurtbox, ele acabou nem tomando VO, nem conseguindo punir. Muito bom do Hitbill. Primeiro round, Hitbill. É, tá com delay. Hitbill, round start. Dessa vez foi pego pelo overhead. Muito bom reverso de Muito novo. Bom reverso. Acabou tomando o overhead de novo. Foi tomar um combo completo. Boa defesa do assalto de jump A. Acabou tomando o sweep ali, mas como foi dropado. A gente mudou um
movimento ali no canto, que eu não sei o que foi. Eu não entendi exatamente o que aconteceu ali, mas round pro Nox. Não pode apertar o botão depois daquilo. O Nox dropou. Fez um payoff. Pegou o reversal. É sempre bom lembrar que você tem que respeitar o áudio quando ele tem barra. Nossa, pegou esse assault B aí. Não, mentira, foi assault C. Vai terminar o combo, muito bom. Acaba indo pelo dano em vez de pegar o canto. Muito bom de novo. Tinha chama de grab. Nox pegou não, ali o low, mas não confirmou. Ele tá dropando sempre nesse DP daí. Hitbill tentou fazer o reversal ali, mas é muito difícil você se dar bem apertando o botão no 2-2-C. Eu só fiquei surpreso que o Nox ganhou aquela interação ali, porque ele deu grab, achei que a Hitbill já ia dar um combo de grab. O Nox... Não sei o quanto ele conhece dessa matchup, mas ele tomou umas decisões muito boas a partir do segundo round. Eu trago notícias do passado, a partida acabou de terminar ali na stream. Então, a gente tá aqui apresentando a Rádio Nistia. Sim. Eu tô tentando ver o que eu consigo fazer aqui. Eu tô mexendo aqui no OBS, ele só... Não sei porque ele não reconhece minha conta do Twitch. Mas eu vou dar um presente pra vocês ainda. A gente tá pulando pra esses dois eyes, dois bichos cravos. É nóis que você tá fazendo aí, isso é perigoso. Sim. Como o áudio é bem lento, acaba que muitas vezes o movimento aéreo é a melhor coisa que ele consegue fazer. O Nox pulou ali no wake-up do Hitbill pra tentar desviar do comando de grab, Hitbill só respeitou. Tivesse feito o C, reversa do C, conseguia pegar. Round dash da B. Muito bom. O Nox tá conseguindo se utilizar muito bem do fato que o Hitbill tá pulando bastante pra punir ele. E também o Persona pra tentar impedir ele. Puniu esse dash. Vai terminar o combo no canto. Cedeu o setup no 2-2-C. Pegou um stag de utilizar. Ele mata. Consegue matar. Não usou EW, então ele não tava afim de matar, ele não queria ganhar mesmo, tudo bem. Ok, aí eu sou o DP. Conseguiu no final levar. Eu acabei de ver o que viu. Ai, que pariu. A qualidade dessa stream subiu... A níveis inesperados, de repente. É só porque o Bigo voltou a jogar, sabe? Presente de boas-vindas. Veio amaldiçoar. Muito obrigado pela presença, Hitbill. Tá. Vocês conseguiram resolver alguma coisa? Então, o OBS que eu tava mexendo aqui, ele não reconhece minha conta do Twitch. Eu não sei porquê. Bom, vamos prosseguir o campeonato, mas a gente coloca menos streams, menos partidas por stream, então, pra pelo menos rolar, e vamos ver se a gente consegue um milagre. Vamos ver, vai que dá. Tá, então, pera, o Igor tinha falado alguma coisa no chat. É que o Fallen saiu do torneio, ele ganhou por WA. Uma pena, o raid do Fallen tá evoluindo bastante, eu tava bem curioso pra ver como ele ia correr nesse campeonato. Tá, então, botar do Fuyu e o Musk, e mais uma.
Essa partida vai ser boa. A gente vai ter um ninja contra o assaltante. E é do Gimp e o Jossa. Então essas partidas aí vão ser na stream. Então primeira do Gui e o Jossa. Podem entrar na sala. E a gente vai continuar assim até acontecer uma coisa. Pra melhor ou pra pior. A gente pode estar com problemas técnicos, mas 41 espectadores, nada mal. Nem sei como. Nada mal. Foi o Mikabonk. Foi. O poder do Mikabonk. Coloquem XG's no chat pelo Mikabonk, por favor. Muito obrigado. Muito obrigado. Com isso eu consegui medir mais ou menos quanto de delay a gente tá trabalhando. Ué, cadê essas pessoas? Falta o Jossa. Jossa, apareça aí, por favor. Eu marquei ele lá no Discord. Sim. Só esperando. Lembrando que a keyword é camp, se você for jogar na stream. E vocês que não estão marcados, por favor, joguem já off stream. E a partida que tem nas losers já podem jogar também. Porque o camp vai ter que rodar... na stream ou fora, né? Ô Gui, porra, você que tá no chat aí do Twitch, entra na sala do campeonato, cara, é sua vez. Aí ele disse que respondeu que tá vindo. Tá, aparentemente eu consegui setar o OBS, mas eu teria que dar uma mexida em som, essas coisas, então em caso de emergência, alguma coisa tem. Tá, vamos ver como é que vai rolar essa partida. Ou tenta abrir a stream aí de repente. Abrir stream no meu canal? Acho melhor. Tá. Acho uma boa você só antes dar uma olhada, ver se tá tendo algum problema pra eu mexer no som, essas coisas. Como assim? Eu acho que tá dando reverberação do que eu escuto e do que sai na stream. Porque eu não mexi direito no áudio. Ó, o Milanor tá se dispondo pra hostear o campeonato aí. Vamos rodar só essa partida? Vamos rodar essa partida. Lembrando que isso não foi a pior coisa que já aconteceu numa stream de campeonato. A gente explodiu o... Explodiu o transformador, não. Lá no, o transformador na casa do Zeit.
Realmente. O Brian teve que rushear. Então, os dois jogadores vão começar. E olha lá, quadrado branco. Uma raridade. É o segundo quadrado branco que eu vejo hoje. O Kukas era quadrado branco até fechar as 10 partidas dele. Hoje mesmo. E vamos lá. Ouri contra Gordo. As pessoas falam que o matchup é even, mas eu acho que não. Acho que o Ori tem uma vantagem. Ah, é muito bom. Pegou o Mortal Slide porque o Joseph defendeu o 5C no ar. Terminou o combo, pegou o 2C no low. Vai fazer o combo otimizado. Quase 3k de dano agora. Pegou um bom grab. Acabou dropando ali, mas já pegou outro hit. E termina com o Green Reaper. Eu tava me perguntando se a gente ia ver um desses nesse round. Começou com Mortal Slide, vai fazer o combo completo. IW, ok. Agora o Geek tá no canto. O Yuza pode fazer a pressão dele. Muito bom assimilation. E vai fazer o combo otimizado pra sair do canto e botar o Yuza no canto. 3.500 com side switch. Ah, ele errou o setup do fake JC. Muito bom. O Joza tá usando bastante esse Force Function. Ele é um pouquinho lento fora do Vorpal da Ori. E acaba os dois rounds acabando com o mesmo ataque. Pô, eu acho que agora não tá travando tanto. Vocês querem que eu tire o... o fundo da Mika aí, deixa tudo verde ou deixa o fundo da Mika mesmo? É, então, com a Mika não dá, não dá pra ver a vida, né? É. Não, o Vigo tá falando pra não tirar. Então... talvez dá um zoom na cara da Mika pra não ter tanto preto, mas... sabe, a gente precisa ver o XG. Aham. Cancelou no Fast Punch. Muito bom. Conseguiu pegar o hit, vamos ver. Pegou o Assault C. Ah, mas errou. O Reca aqui continua defendendo. Fez o 2-2B, conseguiu a pressão de volta, acertou o overhead, vai confirmar. Não fez o IW, infelizmente, mas o Assault já... o Assault C vai fechar o round. O round foi começou com o Perfect, né? E os botões no cérebro do jogador de Gordou sabem exatamente como reagir. Backdash, colocação do Mortal Slide, que vai pegar o Vorpal. Muito bom esse Force Function, infelizmente não conseguiu confirmar. O Gui acabou dropando ali, caiu na pressão da Ori de novo. Esse 2B. Já foi o B dela normal. Sim, o 5B. Perdão. Acertou o 2B. Vai fazer a pressão, pegou o overhead. Não continuou. Acabou não confirmando. Caiu no veio off, mas pegou o 2A. Mais um conforme do Joza, ele mata. Pegou. 1-1. O Joza tá dando uma dificuldade pro Gui. Normalmente ele não sofre tanto com esse matchup. Joza parando um pouquinho pra pensar. Mas logo a gente vai... pra próxima partida. Ele não deve estar acreditando no que tá acontecendo. Ele tá... na primeira partida, os Force Functions dele trabalharam um pouco contra ele, o Gui puniu quase todos. Mas agora, nessa partida, o Gui não tá conseguindo lidar muito bem com eles. E o Joza conseguiu confirmar vários Assault C. Vamos ver como a adaptação vai correr nesse round.
fez o DP ali, mas o... fez o Salt C que puniu. E estamos de volta no Neutra. Pegou o low, muito bem. Acho que o Gui tava esperando o overhead. Pegou com esse Force Function de novo, muito bom. Mas ele não tá fazendo o DPA pra continuar o combo. Ele tá terminando já com o DPB. Gui fechou o combo completo. Vai pegar com o... Aquele é o 2A? Aquele é o low dele, o chutinho. É. É 5A. 5A. Nossa, essa interação aí. Essa interação foi interessante, mas pegou o veio off. Esse J236SC daí tá, é muito forte, porque se você defender, é o que ainda tá positivo. Muito bom! Vai punir o overhead com IW. Nossa, o Gui tentou fazer um 2C e o Force Function ali pra tentar pegar o Juzo, mas não conseguiu. Bom tech e consegue fechar. Muito bom. 2-1 pro Gui. Mas Juzo também jogou bem. Foi muito bom. Conseguiu. Ficou no final 2-1. Conseguiu pegar uma partida completa do Gui. Considerando que ele é branco também. Não sei se ele jogava no PlayStation e tá agora no PC, mas muito bem. É, estão falando aqui pra se puder tirar o Fallen do torneio, que ele ainda tá no Losers. Pra botar que ele perdeu de WA. Tá, eu vi aqui com o Milanor. Eu acho que ele consegue streamar. Tá, então o Milanor vai assumir aqui a stream. Eu peço que se algum moderador do Uni Brasil tiver aí, dê a role pra ele de ele entrar aqui no chat de narração. E eu vou passar a stream aqui pra ele também, daí ele vai poder streamar aqui mesmo. Então, beleza. Vou fechar aqui a stream. Infelizmente deu ruim aqui por algum motivo que eu não sei, porque o teste tava tudo certo. São as ocorrências mágicas do Unist. É o campeonato online assim mesmo. Ah, mas valeu a pena. A gente teve o Mika Bonk. A gente teve o Mika Bonk de fundo. Tudo deixa uma marca. E essa vai ser bem positiva. Só deixa Beagle, já que você é moderador, bem pouquinho, é só colocar o Milanor no chat da narração. Eu acho que ele tem que entrar no chat de voz primeiro pra ele poder mover. Eu acho que não. Ele tem que dar role pra ele ter uma role de narrador. É, pode ter isso também. Mas eu vou fechar a stream aqui, infelizmente deu ruim. Vou ficar aí acompanhando no chat. E boa sorte pro resto do campo, que continue dando certo, né? Valeu, Will. Muito obrigado pelo trabalho. Obrigado aí, Will. Nada. Oh.